Olá, querido povo de Deus, agora nós vamos começar a novena perpétua do Senhor das Santas Chagas, nas suas chagas dolorosas e gloriosas. É o primeiro dia. E no primeiro dia eu te pergunto, qual a intenção que você quer colocar hoje? Que você vai rezar hoje e os 9 dias da novena. Você escreva num papelzinho, coloca diante de você. E quer dividir conosco? Ligue agora, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Partilhe conosco. Filhos queridos, vamos juntos, com muita fé, com muita convicção, para o primeiro dia deste novenário das Santas Chagas de Nosso Senhor. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, eu os convido a ver e ouvir esse testemunho que tanto nos edifica. Eu sou de Jesuítas, do interior do Paraná, lá onde eu me casei, criei todos meus filhos lá. E a graça que eu quero contar é muito importante, que a minha filha se chama Alzira da Penha de Fonte. Em fevereiro, ela recebeu um laudo que ela teria um começo de câncer na garganta. E aí, nesse dia, eu já, como eu assisto todos os dias, eu pedi a Santa Chaga, entreguei ela completamente. A Santa Chaga, São José também, a Nossa Senhora, né? Que eu tenho muita devoção. E graças a Deus ela reagiu todas as quimio, fez 6 quimioterapias, passou pelo médico agora. O médico disse que ela não tem mais nada, que ela pode só acompanhar, tem que acompanhar 5 anos, mas ela está muito bem, nossa, graças a Deus. Então, eu só tenho a agradecer a Santa Chaga, mas é muitas graças que eu já tenho recebido. Graça alcançada, graça testemunhada. Obrigado, Santa Chaga, Jesus. A devoção das Santas Chagas faz parte da obra Evangelizar é Preciso e é nosso carisma. Por isso, veja este material. Atualmente, Curitiba é uma capital que promove a fé. Mas futuramente, esse potencial pode ficar ainda maior.
anexo ao Santuário Nossa Senhora de Guadalupe e de Jesus das Santas Chagas, queremos executar um projeto especial e de grande importância para a fé católica, o Centro de Acolhimento ao Fiel e Peregrino, um dos objetivos da campanha Jesus das Santas Chagas 2022. Este prédio irá contar com sala de ex-voto, museu católico, espaços de catequese, batistério e muito mais. Já estamos na quarta etapa da campanha. É tempo de meditar sobre a virtude da humildade. É tempo também de nos unirmos em prol da construção de mais este sonho. Faça a sua doação extra. Campanha Jesus das Santas Chagas 2022. Você doa com fé e nós buscamos evangelizar com sabedoria. E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu os aguardo amanhã. De novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.